Antes de mais nada, para que Deus possa abençoar o seu sonho e abrir caminho e afastar fofocas, intrigas e gente ruim da sua vida. Não importa o sonho, ao acordar, ore um Pai Nosso, ore um Salmo 23. Afaste gente ruim da sua vida, você merece ser feliz no amor, no trabalho e na vida pessoal. Sonhar com teste de gravidez. Sonhar com teste de gravidez pode apresentar dois resultados. Um deles é a atenção redobrada, a chance de promoção no ambiente de trabalho. Algo bom está para acontecer em sua vida profissional. Um momento de alta positividade está chegando. Isso renderá ótimos frutos, sim, meu ser de luz. Tenha muita atenção. O outro é, por outro lado, o sonho também pode indicar um novo emprego ou um novo relacionamento, algo que você tem buscado com muita vontade. Em todo caso, é um sinal de que as coisas começarão a andar mais certo em sua vida. A partir de agora, o sucesso é uma questão de tempo. Quer ter o seu sonho interpretado? Se caso esse vídeo não foi exatamente o que você esperava, deixe abaixo nos comentários detalhes sobre os seus sonhos, a hora, se é de dia ou de noite, com quem você estava, se existe alguma situação atípica. Pode ser uma floresta, uma cidade, um carro, você estava voando, estava nadando, não importa a situação dos sonhos. Sonhos sempre são atípicos às vezes. Curta esse vídeo, se inscreva no canal, o YouTube me avisa que um inscrito fez uma pergunta, eu retorno nesse vídeo, respondo a sua pergunta. Ninguém fica sem resposta. Você merece ser feliz no amor, no trabalho e na vida pessoal. Você merece ter a resposta e a interpretação para o seu sonho. Sonhar com gravidez é um bom sinal. Sonhar com gravidez é um bom sinal, sim. O sonho com gravidez é uma sinalização de coisas boas. Por mais que tenha diferentes interpretações, pode agregar muito em termos de sorte e de novos projetos. Há coisas boas te esperando, com a possibilidade de avançar em diferentes partes da vida. O nascimento de novas possibilidades, projetos de alto potencial, sim, e até mais conhecimento. Com isso, o sonho com gravidez se mostra muito positivo. Dá destaque ainda ao crescimento financeiro que se aproxima de uma vida futura recheada de boas chances de melhorias e avanços em diferentes setores. Sonhar com gravidez. Feliz aumento de bens. Eis o presságio para uma mulher que sonhou com gravidez. Homem sonhar com gravidez e aviso para que não se exponha, não cometa excessos. Sonhar com gravidez significa feliz aumento de bens e muita felicidade, sendo algo muito bom. O presságio para a mulher que sonhou com gravidez, todavia, pode ser diferente daquele para o homem que sonha com gravidez. Isso porque há variações nesse sonho que levam a significados distintos. É hora de dar à luz as interpretações desse sonho, as etapas de desenvolvimento e projeto. Às vezes, são tão complexos e o período é chamado de gestação. O processo de criação é tão intenso que uma ideia não surge, uma ideia nasce. Daria para ficar fazendo dezenas de analogias o dia inteiro, mas a esta hora você certamente já entendeu a importância de sonhar com gravidez e aonde as interpretações podem levar. Antes de qualquer coisa, pense na possibilidade de a gravidez ser real. Não existe a menor chance. Em todo caso, a maior parte das vezes o sonho não deve ser visto de forma literal, mas como algo que tem sentido mais amplo. Talvez um bebê não queira ter filhos, ou já tenha. Talvez não possa, ou já esteja esperando o bebê. Pode ser inclusive um sonho com um homem grávido, algo surreal. As situações de gravidez não precisam necessariamente ser reais para ter interpretações importantes. Meu senhor de luz, quer ter ajuda para interpretar o seu sonho? Deixe nos comentários detalhes. Curta esse vídeo, inscreva no canal. Eu volto aqui. YouTube me avisa que um inscrito fez uma pergunta. Eu volto nesse vídeo. Você não fica sem resposta. Você merece ser feliz no amor, no trabalho, na vida profissional e financeira. Sonhar com grávida, jogo do bicho. Sonhar com grávida simboliza o nascimento de uma nova ideia, uma nova direção, um projeto ou meta. Bicho, borboleta, grupo, 4, a dezena, 14, centena.
3, 1, 4. Milhar. 9, 3, 1, 4. Repetindo, bicho, borboleta, grupo 4. Dezena, 14. Centena, 314. O milhar, 9.314. Boa sorte em suas apostas, excelentes ganhos. Mega Sena, dezenas sugeridas, 16, 22, 29, 35, 38, 49. Está aparecendo na tela, boa sorte em suas apostas. Loto Fácil, dezenas sugeridas, 01, 02, 04, 05, 06, 08, 09, 10, 12, 14, 16, 19, 22, 23 e 24. Está aparecendo na tela. Boa sorte em suas apostas. Quina, dezenas sugeridas. 13, 24, 44, 57, 66. Lotomania, dezenas sugeridas. 02, 04, 05, 10, 12, 18, 26, 29, 31, 35, 59, 63, 64, 68, 73, 76, 77, 81, 84, 98. Está aparecendo na tela, boa sorte em suas apostas. Time Mania, dezenas sugeridas. 22, 28, 36, 54, 58, 73, 80. Está aparecendo na tela, boa sorte em suas apostas. Dupla Sena, primeiro e segundo sorteios, dezenas sugeridas. Para o primeiro sorteio, 04, 05, 08, 12, 23, 47. Segundo sorteio, 04, 06, 18, 21, 26 e 40. Está aparecendo na tela, boa sorte em suas apostas. Dia de sorte, dezenas sugeridas. 08, 10, 13, 17, 23, 25, 27. Está aparecendo na tela, boa sorte em suas apostas. Super 7, números sugeridos. 0, 7, 5, 9, 3, 1, 5. Está aparecendo na tela, boa sorte em suas apostas. Mais Milionária, dezenas sugeridas e trevo sorteados. Dezenas sugeridas, 02, 12, 22, 30, 33 e 48. Trevos sorteados, 2 e 3. Olá, meu senhor de luz. Lembrando você que diariamente aqui no canal Signos Love temos a leitura de tarô de sim ou não. E também tarô de sim ou não para o amor. Não deixe de fazer a sua consulta. Faça uma pergunta e obtenha a resposta da espiritualidade. Meu senhor de luz, eu tenho uma mensagem importante para você. Deus mandou falar que esta semana ainda, um milagre vai acontecer na sua vida. Aquilo que você tanto quer vai realmente se realizar. Você crê? Você pode. Você vai conseguir. Meu ser de luz, que Deus possa abençoar a sua vida financeira, amorosa e familiar. E quem você ama, te ama em dobro. Gostou do vídeo? Dá o joinha pra mim, deixa o like, curta, compartilha e, se for possível, se inscreva no canal. E nunca se esqueça que Deus possa realmente abençoar a sua vida. Eu sou o astrólogo Maicon, aquele beijo, e eu fui!
sua vida anda travada, de uma hora para outra, seu grande amor te larga e some, você nunca para em emprego nenhum, você sempre acha que estão falando mal de você por trás, ou pior, que sempre alguém está querendo seu mal? Não responda, apenas pare e pense. A astrologia sim pode te ajudar. Como? Seu mapa astral tem estas e outras respostas para as mais diversas dúvidas da sua vida financeira, amorosa e familiar. Sim, se conhecendo melhor e principalmente se aceitando mais, é possível mudar tudo isso. Eu acredito que se você se conhecer melhor, pode destravar a sua vida e sim se motivar a continuar lutando por tudo aquilo que acredita, por tudo aquilo que te faz feliz, seja no amor, no trabalho ou na vida familiar. Eu acredito de verdade que se entender e se conhecer melhor é somente o primeiro passo para uma mudança verdadeira. Por isso estou com a promoção mais que especial. Mas de verdade eu não sei até quando vai esta promoção. Isto porque eu recebo todos os dias muitos pedidos. Eu sou apenas um e faço mapa por mapa individualmente. Por isso acredito que a promoção não irá durar muito. Se eu fosse você, aproveitava esta incrível promoção. Mapa astral completo, interpretado com mais de 60 páginas, por um valor menor que uma pizza pequena. Fale comigo no WhatsApp que está aparecendo aí no vídeo. 43 99964 3321. Repetindo, 43 99964 3321. Astrólogo Maicon, te aguardo no WhatsApp. Destrave a sua vida hoje.